aí, Rosinha, onde é a próxima encomenda? Essa é especial, hein, Jean? Deixei pra você como última entrega. Vai com calma, no Instituto Tomiotaki. Tomiotaki? Artista plástico? Pois é, eu sabia que você ia gostar. Você sabe onde fica? Dá uma referência aí. Fica aí perto de onde você tá. Dá pra ver o prédio lá da Marginal do Pinheiro, se você prestar atenção. O prédio foi projetado pelo arquiteto Rui Otaki. O próprio filho fez homenagem? Rosinha, fico te devendo essa, hein? Prometo que vou chegar lá rapidinho. Adoro tudo que essa mulher faz, principalmente o que tá na cidade. Ué, você tem tempo pra ver essas coisas, gente? Claro, pra admirar obras de arte, a gente sempre arruma tempo. É só olhar, a gente tá rodeado de obras de arte. As obras da Tomiotaki sempre mexem comigo quando estou circulando. A cidade é tão cinza, seus painéis alegram a cidade. Boa tarde. Eu vim buscar uma encomenda. Ah, é aqui comigo. Você pode aguardar um minutinho, por favor? Claro, esperaria horas. É, seu nome? Paloma, e o seu? Jean Carlos, mas pode me chamar de Jean, Paloma. Tá legal, Jean. É esse o envelope que precisa ser entregue, mas não tem pressa, não. Poxa, que lugar lindo, hein? Você quer conhecer? Puxa, adoraria, mas não saberia nem por onde começar. Parece que tem tudo aqui. É verdade. O Instituto Tomiotaki é famoso por conciliar num mesmo local toda essa variedade. São dois prédios de escritórios, lojas, livraria, café, restaurante, centro de convenções, além dos espaços destinados às exposições, cursos e seminários. Bom, eu quero começar pelas exposições, principalmente as obras da Tomiotaki. Sou fã dela, mas só conheço o que está espalhado pelas ruas da cidade, né? Já eu conheço mais o acervo que está aqui, dentro do museu. As obras da Tomiotaki, elas fazem parte do acervo fixo aqui. Mas a gente também tem exposições itinerantes. Como são escolhidas? Quem escolhe o que deve estar aqui? Porque eu imagino que deve haver algum tipo de critério para organizar exposições bacanas como essa daqui. Não, esse é o trabalho da curadoria artística. Todas as exposições, elas são organizadas para ajudar a pensar na arte contemporânea, nacional e internacional. Ah, tá. E tem também o departamento onde eu faço o meu estágio, que é a ação educativa. A gente ajuda a conceber os projetos que possam ampliar a relação do público com a arte contemporânea. Puxa, então eu tô falando com a pessoa certa. O que é arte contemporânea para você, Paloma? Sabe que ninguém nunca me perguntou isso aqui? Meu encontro com a arte acontece quando as obras conseguem me despertar novos olhares, pensamentos, emoções. Isso é o que os artistas contemporâneos têm feito há 50 anos através das suas obras. A partir de intervenções que a gente pode ver, ouvir, tocar. Opa. E pra você, Jean? Isso é sensacional. Acho que eu tô começando a ver a arte contemporânea assim também. Por isso que eu gosto do meu trabalho. As ruas estão cheias de arte. E tem cada arte bacana, esculturas, grafites, painéis. Agora, até os formatos dos prédios têm me chamado mais atenção. É mesmo? Principalmente quando tem arte em volta, né? Poxa, que nem esse prédio aqui. As cores na parede, as curvas, as formas que a gente percorre. Então, Jean, tá vendo? É assim que vai sendo formada a sua relação com a arte contemporânea. O que acontece é que aqui dentro está tudo planejado e organizado para favorecer essas descobertas. Já a relação com a arte na cidade depende mais de você mesmo. Pois é, mas olha, eu preciso te dizer uma coisa, viu? As minhas descobertas pela cidade me entusiasmaram muito a vir conhecer o espaço. Ah, eu concordo com você. Bom, agora que você já conhece, é só aparecer quando quiser. A gente sempre tem exposições diferentes aqui e todas valem a pena conhecer. Paloma, você ainda vai me ver muito por aqui. Eu vou até falar com o pessoal da Central para ver se todas as encomendas dessa área eles me chamam. Ah, tomara que dê certo. Rosa, minha flor, o que você vai fazer nesse sábado? Oi, Jean, você tava aí até agora? Claro, o lugar é muito legal. Eu sabia, só você mesmo. Então, encontrei o lugar perfeito pra gente passear nesse final de semana. É lindo, você vai adorar.